Parker, cadê você? O conselho vai chegar logo. Precisamos fazer a verificação do equipamento. Tô chegando. Só faltam umas quadras. Ah, acho que vou fazer isso sozinho. Não, espera. Não é seguro. Adoro o entusiasmo do doutor, mas às vezes ele se mete em apuros. Melhor me apressar antes que ele se machuque. Desculpa o atraso, eu... Uau. Você começou sem mim. A diretora do conselho vai chegar logo. Tudo bem, Parker. Eu inventei o equipamento. Consigo me virar. O amortecedor. Oh, não. Ah, não é melhor abortar? Ainda não. Calma aí. Doutor Octavius, você tá bem? Outro contratempo. Mas falta pouco. Alguém se feriu? Não, a culpa é toda minha. Os níveis foram além do esperado. De certo modo, é um progresso bem positivo. O cheiro não é tão positivo. Garanto que na próxima fase... Não se precipite tanto. Não podemos falar disso em outro lugar? Acho melhor você encerrar por hoje, Peter. Mas... Depois conversamos. Isso foi um desastre. Como o amortecedor pode ter falhado? Eu sei que o doutor me liberou por hoje, mas... Eu tenho que descobrir o que deu errado. Ah, você tá bem acabado, amiguinho. Vamos ver o que tem de errado com você. Os circuitos queimaram. Droga! Se eu tivesse aqui para fazer o teste, isso não teria acontecido.
Consegui. Tudo bem, tenho que redirecionar o controle auxiliar. E agora, recalibrar a tensão. Terminei. Vamos ver se deu certo. Novinho em folha. O doutor vem testando novos materiais para próteses. Ele me pediu para revisar o trabalho dele quando eu pudesse. Acho que posso fazer isso agora. Quantos incêndios vimos até agora, Otto? 3? 4? Eles indicam que estamos progredindo. A ciência nasce da cinza do fracasso. Acho que o otimismo do Dr. Octavius nunca foi abalado. Acho que a gente tem amostras de todo tipo de prótese que existe. Nosso primeiro voluntário de testes, Cabo Texidor. Perdeu um braço na guerra e agora só quer abraçar a filha de novo. Estamos tentando melhorar o hardware da prótese. É melhor eu revisar o que o doutor anda desenvolvendo e conferir o trabalho dele. O doutor estava tentando melhorar a granularidade do atuador. Legal! Resposta super suave. Deixa eu ver se dá para aumentar a força do aperto da prótese. Melhorou. É bom evitar apertos de mão violentos, no mínimo. Muitas noites longas no laboratório. Pelo menos o doutor guarda uns lanchinhos.
Mas bem que ele podia arranjar mais daqueles cubinhos de queijo. Chegou o dia. Revisão da bolsa. Estamos prontos. O trabalho tem progredido em um ritmo notável. Sinceramente, nunca pensei que o atuador de tração fosse voltar a uma tolerância aceitável. Mas o Parker... o garoto leva jeito para a ciência inovadora como ninguém. Estava prestes a encomendar uma peça substituta personalizada. E ele voltou da loja de ferramentas com um frasco de solvente, uma escova de dentes e... pronto! Problema do atuador resolvido. O menino é um gênio. Um gênio que vive atrasado. Já passa das 10 horas. Cadê ele? Não deve ter esquecido da valiosa. Desculpa te decepcionar, doutor. Dá pra fazer um lançador de teia na impressora 3D? Não acredito que eu nunca tentei. O doutor estava testando um material de contato novo para a prótese. Um composto de hidrogel e polímeros. Forte, mas tem muita impedância. Melhor eu falar pro doutor procurar outro material. Beleza, vou dar o fora daqui antes que piore ainda mais as coisas pro doutor. Yuri. O Fisk já chegou na Riker? Na Riker, não. Nosso amigo é digno de tratamento VIP. Ele está na balsa. Ah, tá com o Scorpion, o Electro e os outros. O Fisk devia estar honrado. São companheiros e tanto. Pode passar na delegacia? Tô com um problema que suas habilidades especiais podem resolver. Por você, Yuri? Qualquer coisa. Eu tô a caminho. Acho que saiu um novo episódio do Jameson. O que o meu fã número 1 achou da prisão do Fisk? Está no ar Apenas os Fatos, com J. Jonah Jameson, onde os ouvintes debatem os problemas da nossa cidade com o vencedor do Prêmio Pulitzer. Duas vezes! Duas vezes. Vencedor do Prêmio Pulitzer, antigo editor do Clarim Diário. Ei, fala do livro! E, como sempre, se você encomendar o livro do Sr. Jameson, Spider-Man, Perigo ou Ameaça, em até 24 horas após a transmissão, ganhe uma cópia autografada sem custo adicional. Nada personalizado. Nem bem, não adianta pedir. Bem-vindos a Apenas os Fatos, com J. Jonah Jameson, alertando sobre ameaças que ninguém sabe que existem. Vamos às ligações. Fala. Tá, não é por nada, mas o Spider-Man mandou bem prendendo Wilson Fisk, né? O chefão da máfia a menos é bom pra todo mundo. É mesmo? Diga, você é policial? Advogado? Talvez um repórter premiado com décadas de experiência como eu? Não, eu sou encanador. Ah, ótimo. Então conserta minha privada e cala a boca! Vou te explicar uma coisa sobre chefões do crime. Quando um vai preso, qualquer idiota que tem uma arma, um terno e um monte de correntes de ouro acha que é o próximo poderoso chefão. Uma guerra de gangues vai dominar as ruas, mas aquele imbecil tem uso da mínima? Claro que não. Ele apareceu na TV, é isso que importa. Bom, agora os canos de cobre não custam mais o olho da cara. Até essa guerra começar, eu tô do lado do teioso. E você vai mudar de ideia quando três máfias novas quiserem cobrar o triplo pelo mesmo cano. Ou só arrebentar sua cara. Tchau! Ah, bom dia, Jonah. Você vai falar alguma coisa bacana sobre mim. Um dia.
agora que parou de fumar, o que você fala quando sobe aqui? Que preciso ficar longe daquela merda. Faz sentido. Então, por que ligou? Quer um par no baile da polícia? Tem um traje preto e branco? Nem vai ter baile esse ano. Gastamos muito integrando a tecnologia da Oscorp. Mas vale a pena, né? Valia. Até uma hora atrás. O sistema caiu. Na cidade toda. Cada torre. Como? Disseram que alguém sabotou o servidor central e aí as torres saíram do ar. Um infiltrado? Talvez. Depois vejo isso. Agora precisamos consertar essas torres. Rápido. E você me chamou? Ah, que fofo. Só chamei alguém confiável. E os sinais foram bloqueados e ninguém sabe como arrumar. Adoro um desafio. Se quebrar algo, vou cobrar. Mas eu sou confiável. Vamos ver essa torre. Trocaram as bandas de entrada. Que sutil. Uma torre nossa acabou de voltar. Foi obra sua? Não sou só uma máscara bonita. Não sei o que você fez, mas pode fazer o mesmo com as outras torres? Claro. Só pra você saber, eu tive que sincronizar com a torre pra consertar. Tô vendo os dados de todos os crimes na área. Parece que tem uma invasão perto daqui. Certo. Minhas unidades estão... Relaxa, eu cuido disso. Vai! Fica de olho. Acho que esses caras não esqueceram a chave. Ok, terminado. Obrigada. Agora tem um caso de agressão aí perto. Tá com sorte, Yuri. Seu detetive favorito, experiente, durão e adorável tá na cidade. Quê? Não, não. Você prometeu que não faria nada. Agente Spider. Por favor, não. Então você é a X9. Vai pra lá, canalha! É ela mesmo. Eu mandei sair! Me deixa em paz! Fica quieta, moça! Não toque em mim! Sai de perto dela! Tudo certo, senhora. Eu sabia que o Jameson estava errado. Você é meio estranho, mas tem bom coração. Você tem aonde ir? Posso me cuidar sozinha. Claro que sim, mas só pra garantir, tem um lugar chamado Centro Festa. Eu sei. Não quero caridade. Eles fazem as melhores panquecas da cidade, juro. Minha mãe costumava fazer. Não como panquecas faz muito tempo. Vou dar uma olhada. Valeu, baratão. Spider é aranha, sei lá. Devo encontrar a próxima torre lá do alto.
De sua posição elevada, o agente Spider observa seu destino. A segunda torre de vigilância. Você tá narrando a si mesmo? Quê? Não, claro que não. A chefe jamais entendeu o agente Spider. Ela julgava imprudente demais. Já tô me arrependendo. Acho que posso ajustar as torres para rastrear mais do que crimes. Isso! As torres estão captando todos os sinais de radiofrequência, incluindo um aqui perto. O que é isso? Uma das minhas mochilas velhas da escola. Esqueci que tinha colocado rastreadores. Quantas será que estão espalhadas pela cidade? Ainda tá aí? Tem um assalto a algumas quadras. O agente Spider resolve. Parte homem, parte aranha, agente total. Abra o cofre! Vai! Oi, gente! Ah! Spider-Man, atire! Mais deles? Galera, se vocês dessem o sangue assim em um trabalho sério, não precisariam cometer crimes. Você vai se arrepender disso, aberração! Beleza, Yuri. Vou consertar a última torre de Chinatown. Não é o agente Spider que vai consertar? Andei refletindo um pouco, Yuri. A polícia é para os jovens. O agente Spider... Bom, seus anos dourados já se foram. Por favor, diga o que eu quero ouvir. A partir de hoje, o agente Spider está oficialmente aposentado. Ah, graças a Deus. Preciso de uma bebida. Todos beberão essa noite, Yuri. Em homenagem ao inesquecível agente Spider... Yuri? Yuri, você tá aí? É. Acho que ela não conseguiu conter tanta emoção. Ferrou. Não quero que ninguém tire foto do meu peito, lisinho. Os instrumentos pro conserto estão no laboratório. Será que o Dr. Octavius já foi? Doutor, como foi com o conselho? Desculpa por ter pisado na bola.
Imagine, Peter. Eles só estão agitados diante do triunfo iminente. Eles vão se acalmar, como sempre. Será que volto para limpar o laboratório? Não. Estou saindo para jantar. Vamos continuar amanhã. Um intervalo rápido e vamos criar o futuro. O otimismo desse cara é fora de série. Parece que ele já foi embora por hoje. Posso mexer no traje à vontade. Crachá de visita da Oscorp de quando fui entrevistado. O salário era bom, mas o Dr. Octavius me deu a chance de fazer mesmo a diferença. O cartão VIP do Harry pra boate. Ele sempre tentou me incluir. O cardápio do meu primeiro encontro com a MJ. Queria ter dinheiro pra um lugar mais chique, mas ela não ligou muito. Atenção unidades, roubo reportado. Apoio imediato na Union Square. Isso é um assalto. Hora da luta! Acaba com ele, sempre bom impedir um roubo. Não posso deixar o básico de lado. Acho que o doutor já foi embora. Hora do trabalho, Aranha Secreto. O doutor fez descobertas durante toda a carreira, mas sempre foi ofuscado, geralmente pela Oscorp. Dessa vez vai ser diferente. Doutor Octavius, o que tem aí? Chinês. Se soubesse que estava...
O que é isso? Ah, um projeto paralelo. É claro. É você. Eu não sei o que... Ora, vamos, Parker. É óbvio. Me deixa explicar. Podia ter me contado antes. Eu queria. Mas eu tinha medo que se ficassem sabendo, a minha família estaria em perigo. Ah. Sim. Acho que se você faz os equipamentos dele, também pode ser um alvo. Tranquilo. Vou guardar segredo. Bom, pode trabalhar. Verifique seu e-mail. Tomara que eu não seja demitido. Formatura. Parece que faz tanto tempo. Eu fui estagiário do doutor na faculdade. Ele me fez ver que eu podia ajudar o mundo tanto num laboratório quanto de Colan. Talvez mais. Peter, a revelação do seu segundo emprego como alfaiate do traje do Spider-Man, é assim que se chama? É um lembrete do bom homem e parceiro que você é. Não importa o quanto trabalhe duro, você encontra tempo para ajudar os outros. Espero que não se importe, mas eu notei que o traje estava um pouco danificado e tomei a liberdade de rascunhar algumas melhorias. Anexas vão algumas ideias de como você pode melhorar o traje para ajudar a proteger o Spider-Man que faz tanto pela cidade. Estou ansioso pelo trabalho... Aranha branca, é? Isso deve servir. Licença, tô atrasado. O mesmo Spider. We got this, Spider-Man. Thanks anyway. Spider-Man, acho que descobri como os homens do Fisk mantiveram tudo funcionando. Canteiros de obras. Não fecharam quando ele foi preso? Não, é um dos negócios legítimos dele. Tem vários investidores. Não podemos fazer nada sem provas. Mas agora vocês conseguem, né? Por isso quero que você fique de olho nesses lugares. Me avise se vir algo suspeito. Tá bom. Você é o Spider-Man xereta da vizinhança. A flor de lapela da formatura. Foi destruída na luta com o Fisk. Até que representa meu azar no amor. Alertei sobre o sistema de monitoramento de crimes orwelliano instalado na cidade. Bom, não está funcionando. Sabem por quê? Porque alguém caiu na real e percebeu que é uma violação dos direitos civis? Não!
porque aqueles burocratas incompetentes fizeram uma rede mais instável que bêbado tentando andar em linha reta. Então o dinheiro dos impostos foi pro lixo e não podemos fazer nada. É o mais perto que se chega de um final feliz no mundo real, meus jovens. Invasão reportada. Agentes em Murray Hill. Aguardem mais instruções. Todas as unidades. Assalto reportado. Respondam. Reforços solicitados em Gramercy. Respondam. Temos o direito de recusar serviço e abater qualquer criminoso. Tá escrito ali na placa. Vamos impedir esse crime clássico.
10, testemunha relata venda de narcóticos. Mobilização em Dutchtown. Invasão em andamento. Agentes perto de Nolita, respondam. Yuri, eu tô num canteiro de obras do Fisk e parece que não tá rolando obra nenhuma por aqui. E o que tá rolando? É o que eu vou descobrir. Recebi uma mensagem do doutor. Parece que ele anexou uma sugestão de dispositivo. Nossa, ele nunca para de inventar. Uau, acho que isso pode dar certo. Legal! O doutor ficaria orgulhoso. Não acredito que o Spider-Man venceu. O jogo só acaba quando termina. Não, eu sei. Mas eu lembro que era um viver de nada e era só um saco de pancadas do chefe. Achei que o chefe tivesse matado ele aquela vez. Pode até ser. O Lenny acha que tem mais um Spider-Man. Vira essa boca pra lá. Só faltava esse exército do Spider-Man. Vocês são novos aqui. Então eu vou falar a regra número 1. Entendi.
É melhor não se atrasarem para uma remessa. Nunca. O chefe é linha dura. Ele não tolera. Tô a fim da porrada. Cuidado, ele tá voando. Canteiro. Tráfico de armas. Vou ver se consigo reduzir o fornecimento. Acho que chamaram os amigos. Você vai ter um pé, cega! A gente pode por aqui! Ah, oi, pessoal! Bem-vindos à festa! A regra é não entrar de sapato. A não ser que vocês estejam sem meias. Aí, vamos lá, compra umas. A gente te pega aqui, motor! Olha aí, motor! Tudo dominado, capitã. Na verdade, enteiado. E finalmente denunciaram um tiroteio. Então a polícia tá a caminho. Bom trabalho. O Fisk tem mais canteiros de obras pela cidade. Devem ser fachada também. Fique de olho aberto e reporte se vir alguma coisa suspeita. Para achar todos os canteiros de obras do Fisk, eu tenho que recalibrar meu software de mapeamento para ser mais preciso. Usando um pós-processamento de mapeamento aprofundado em fotos de lugares populares deve resolver. E eu já sei com qual vou começar. Manhattan Bridge.
relatou o ponto de tráfico. Dirijam-se para Flatiron, câmbio. Minhas teias das axilas. Elas me ajudavam a planar por curtas distâncias, mas nunca funcionaram direito. O visual era bacana. Peter, boas notícias. Acho que aparei as arestas com o conselho. Se o teste com o carro... Se dor der certo amanhã, estaremos prontos. Que maravilha, doutor. Estamos de volta. Por hora, enquanto o nosso pequeno incidente não for descoberto pelo prefeito. Você estará no teste amanhã? Com certeza. Vai dar tudo certo. Vamos mudar o mundo, doutor. Por mim, não inicio mais nenhum incêndio. Até amanhã, Peter. Que tenhamos sucesso. Temos uma perseguição em curso. Agentes perto de Gramercy, respondam. Bom e velho Empire State. Nossa, eu amo essa cidade. Vou tirar uma foto. Isso serve. O mapa vai ser recalibrado agora. Não mexo muito com fotografia desde que saí do Clarim. Tinha esquecido como é legal. Vou ver se acho outros locais importantes pra fotografar. Ah, é o Sr. Lee. Alô? Peter, é o Martin Lee. Eu só queria avisar que a festa da May deve atrasar um pouco. Acho que o entregador do bolo ficou preso no trânsito. Ah, tá bom. Só me avise quando estiver pronto e eu passo aí. Ótimo. Até mais tarde. Bom, tem um tempo sobrando. Vamos ver o que tá rolando pela cidade. Unidades 1034. Oi, Sr. Lee. Oi, Peter. Estamos prontos para a festa. Quando quiser. Legal, eu tô indo.
Não.